Tomate, deixa eu dublar. Manda, manda aí, deixa eu ver. Vai. Só não, é só a guitarra. Só a guitarra. E uma piada enviada por Zorzetti. Você ter apresentado a um médico numa festa, começa a conversar, de repente o médico mexendo isso, aquela coisa bem cafajeste assim. O senhor sabe que eu sou médico, eu estou reconhecendo alguma coisa. Eu já tirei as suas amígdalas? Não, não. Eu tenho amígdalas ainda. Ah, apêndice, eu tirei o seu apêndice? Não, não, não. Tirou não. Não, não. Ah. Você não foi casado com uma morena bonita chamada Maria Sônia? Fui. Ah, eu sabia que eu já tinha tirado alguma coisa de você. Ela está estreando na televisão com um personagem marcante. Eu vou conversar com a moça que já tem no nome a sua suavidade. Mel Lisboa. Vem. Eu vou fazer uma pergunta a vocês que estão assobiando. Alguém já pegou a mulher com esse assobio? Nunca, né? Só dá uma certa irritação. Esse é mais criativo. Você... Olha só, Mel. Deixa eu ver seus olhos. Meu Deus, como são bonitos. Quer vender esses olhos? Que lindos, meu Deus. Como é que você tá? Como é que apareceu o convite pra fazer essa minissérie, Mel? Ih, é uma história longa. A gente tem tempo. Foi uma coisa bem casual, assim. Eu não tava fazendo nada relacionado a teatro, nem televisão, nem nada. Só que eu tinha feito há 3 anos atrás um comercial com o produtor de elenco da minissérie, quando ele ainda trabalhava com publicidade, né? E o comercial ia ser reveiculado e ele teve que achar meu telefone pra pedir autorização tal da reveiculação, né? E aí ele achou meu telefone, que já não tinha muitos anos. E aí ele lembrou de mim, falou, ah, meu, tal, lembrou da minha carinha. Falou, ah, vou chamar ela pra fazer o teste também. Carinha. E aí? Aí chamou você pro teste? Aí chamou pro teste, fui lá fazer. Quantas meninas participaram desse teste? Olha, isso é uma incógnita, não, tô brincando. É, o Ricardo falou em torno de umas 200, por aí. Agora, e você tava fazendo o quê, Mel? Você não tava fazendo teatro, tava fazendo televisão, não, tava fazendo o quê? Não, eu tava estudando. Eu estudo cinema. Vem cá, chega mais juntinho aqui pra eu te fazer uma pergunta bem discreta, só entre nós aqui. O seguinte, você tá com quantos anos? 19. Meu Deus do céu. 19 anos, e tá estudando cinema? É, agora eu dei uma paradinha. É, não dá, né? Não dá, né? Não, aonde é que você estava estudando cinema? Onde? Na UF, Universidade Federal Fluminense. Mas quer dizer, então tinha tudo a ver com o trabalho pro qual te convidaram. Tem alguma coisa a ver, tem. Né? Tem. Aí, 200 pessoas, aí você chega e. Pau! Pega o teste. Quando a pessoa acaba de fazer um teste desse, sempre acha que foi mal, não é? Não? É, dá sempre um certo receio. Podia ter sido melhor. Ai, será que deu? E eu fiz vários, né? Então eu fazia um, aí me ligavam, olha, Mel, tal, vai ter outro teste. Eu já, meu coração batia forte. Aí fazia outro, olha, Mel. Aí eu, ai, meu Deus, e agora? Não, vai ter outro teste. Ai, meu pai. Quantos testes foram? Foram 4. E o... Quando é que a escolha... passa a ser também do Maneco, do Manuel Carlos, que escreve a minissérie. Bom, a escolha do Maneco é muito importante. É, né? Claro. Porque, na verdade, ele que escreveu, ele que criou a personagem, ele que imaginou. É uma das mais importantes. E, na verdade, quem gostou realmente muito do meu teste, logo de cara, foi o Maneco. Por isso que o meu teste pesou bastante. Porque ele viu, nem era o último teste que eu fiz já com o Zé Maia. Mas ele...
Eu sabia que ele ia gostar. Sabia, tinha esse pressentimento. Agora vem cá, e o nome Mel, como é que surge esse nome? Mel Lisboa. Bom, a minha mãe e meu pai, eles... Quando eu nasci, eles resolveram... Não, eles achavam bonito o nome e tal. E achavam que... adocica, né? Você... Acaba que você chamando a pessoa Mel, o tempo inteiro, isso influencia bastante. Eu acho que sim, porque desde criancinha que me chamam de gordo. Me conhecia. Mas sua mãe é astróloga. É. Já era astróloga quando você nasceu. Já era. Tem alguma coisa aí que levou também? Não, também. Isso eu fiquei sabendo há pouquíssimo tempo. O quê? Que ela era astróloga? Não. Ela chegou... Você conhece sua mãe direito, tudo bonitinho? Não. Vocês se dão bem? Perfeitamente. Ah. Fala. Não, ela fez o mapa mais ou menos daquele período. Ela sabia que eu ia nascer mais ou menos naquela semana e tal. Na semana o quê? Do que você ia nascer? É, ela sabia, enfim, sabe que tá grávida, sabe quando vai nascer. E aí ela fez mais ou menos o mapa que seria... Não iria fugir muito daquilo. E viu que eu ia ser uma pessoa intensa, sabe? Meio... Durona. Você aí, é durona? Mais ou menos. O nome ajudou um pouco a melhorar isso. Não parece, né? Não, eu um pouco, velho. Você sabe. Aí ela falou, não, botou bacana, Mel é um nome... Legal. Apropriado. Não, é bom, pois... É ótimo. Suavizando. Não. Senão você é uma pessoa braba, vamos dizer assim? Não é... Mas é dura em que sentido? Não, é intensa. No que eu faço, no que eu ajo, no que eu penso, sempre com muita intensidade, assim, aí, o nome e, falando nisso, então, é verdade que você não acredita num beijo na hora de gravar? Um beijo de faz de conta? Tá ficando polêmico isso. Não, polêmico não, tá ficando revelador, diferente. Porque eu tô concordando com tudo que você tá falando, então não tem polêmica nenhuma. É, a questão é a seguinte, eu acho que quando você dá um beijo numa pessoa numa novela, você já tá com a boca na boca, a língua não faz a menor diferença, porque existe uma coisa meio moralista, né? Eu acho. Ai, né? Beijo de novela, então só pode ser de boca, não vai botar a língua. Por quê? Qual é a diferença? Eu concordo inteiramente. Olha, Mel, olha, isso é uma alma gêmea. Eu tô... Concordo inteiramente. Fica... Que é isso? Eu acho falso, acho que fica esquisito. Eu olho e fica uma coisa seca. Não, você vê os filmes, os filmes antigos, né? Os filmes de Hollywood, nem até anos 60. Tô falando de anos 70 até. Você vê os beijos, é tudo assim, de boca fechada, assim. E aí o cara, pra mostrar que tem uma coisa assim, sensual, aperta muito, aperta. Pega a cabeça e... Esmaga, né? E fica, você vê hoje, você diz, pô, que coisa ridícula, porque daí? Eu, quando era criança, eu pensava que os atores... O negócio do beijo era uma coisa tão misteriosa. E, claro, pô, moleque, nunca tinha beijado ninguém. Então, eu achava que os atores botavam umas capas de plástico nos lábios para poder um beijar o outro. É? Eu já cheguei a pensar isso. Eu tô dizendo que a gente é parecido, menina. Você pensou isso também? Eu já pensei isso também, eu confesso. Tá vendo? É verdade. Pra você ver como é a importância do beijo e que você dá um beijo falso, fica uma coisa meio ridícula mesmo. Eu acho, mas... Mas você não corre o risco, de repente, de... Num beijo... Porque o beijo é muito importante, né? Numa relação de amor, ou sensual, ou de sexo. Você não corre o risco de repente... Num beijo, se apaixonar pelo ator que está contracenando com você? Não, é difícil. Na hora que você está gravando, são tantas coisas que você está preocupado. É câmera que está na posição certa, a luz que não pode... Você não pode ir um milímetro para o lado, senão contra a luz sai, aí fica horrível. É muita coisa para pensar. Muita... Aí no texto que você tem que falar depois, que é enorme, sempre enorme. A Anitta fala pelos cotovelos. Então, muita coisa que você está pensando na hora, o beijo, você... Se afasta, sabe, dele. É. Você beija, de verdade. Claro. Mas você está pensando em outras coisas, em mil coisas. E, Mel, o fato de você estar estudando cinema, também quando você vai para uma cena para gravar, passa mais coisa ainda na tua cabeça, né? Quer dizer, a luz está aqui, a câmera está ali, a lente é tal, passa tudo isso também? É um ótimo estágio. Maravilha. Eu tô vendo que você tem uma opção de furinho na orelha, né? Tem um, dois, três, quatro. Na outra, tem quantos? Três.
3. Tem que fazer mais um ali pra ficar igual, 4 e 4. Tinha, fechou. Fechou? Tinha aqui embaixo, aqui assim. Temos que, abrir de novo esse, pra ficar igual, pra ficar a par. E eu sei também que você tem uma opção de tatuagens. Onde? Bosta! Bosta! O que é isso? Você se comporta? Você se comporta? Eu vou mandar comprar um martelinho daqueles de juiz aqui. Pá, pá, pá. Que isso? Filha, incapaz de pedir a você que mostre alguma coisa que você não queira mostrar. Mas onde é que elas são? Elas são... É aqui atrás da orelha. Essa a gente... Eu posso mostrar. Essa a gente pode ver. Eu vou levantar pra ver do outro lado. Pera. Não por mim, por eles. Claro, claro. Cadê? Deixa eu ver. Ai, que coisinha, meu Deus. Olha que coisa bonitinha. 3 estrelinhas, olha lá. Tá dando pra ver, Juquinha? Juquinha tá babando na câmera. Ah, e a outra, onde é que é? Eu tenho uma na nuca. Na nuca também dá pra ver. Também dá pra ver. Peraí que eu vou lá pra trás. Pronto. Essa menina me dá um trabalho. Deixa eu ver. Essa já tá saindo a cor, que ela já tem 6 anos já. Que... Aqui o que que é? Uma flor... São é flores? Uma belinha. Uma belinha na flor. Vou dar um beijo nessa belinha. É, e agora? É. Viram? Que mais? Que mais? Onde mais tem? Eu tenho uma na lombar aqui, nessa região lombar. Como é que é? É um tribal. Esse não vai dar pra mostrar. Ah, vai dar pra mostrar. Vocês são uns insaciáveis. E a outra muito menos, que é na virilha, aí não dá mesmo. Mas vai aparecer na minissérie. O que que é? Qual é a tatuagem? A da virilha, qual é? É uma fadinha. Meu Deus, precisa ser muito romântica pra ter uma fadinha na virilha, meu Deus do céu. E ela tá com a varinha de condão na mão e tudo, meu? Ô, Mel, você já tinha tido, além de... Quantos comerciais você fez? Foi uma coisa eventual? Você fez um comercial ou não? Fez um monte? Eu fiz alguns. Uns 15, assim. Não tem... Tô chutando, tá? Tá bom, mas quer dizer... Mas é por aí. E você... A experiência de atriz que você tinha era só desses comerciais? Eu fiz 4 anos de teatro. Ah, bom, claro. Mas eu era bem Mas pequena. Peça assim você não chegou a fazer? Não, só a peça de fim de curso, assim, sabe? Você tinha 1 ano de curso, aí chegava lá, aí fazia uma peça pros pais. Aí isso. Fazia pra papai e mamãe assistir. É, todo mundo, minha mãe me levava flores, era uma gracinha. Que coisinha. Ô, Bel, eu tô vendo, além da orelha, você tem piercing também? Eu tinha vários. Onde? Onde? Eu tinha 2 no umbigo, tinha no nariz, tinha na sobrancelha, na língua e aqui. Na língua? É. E queria dar beijo de língua com piercing nos outros? Pois é. Hein? Pra dar choque, aquele metal. Tem... Mas na língua, agora, porque eu adoro piercing, eu realmente, nós somos almas gêmeas. Eu tenho no umbigo, eu tenho 2 no umbigo, tenho um aqui, tenho 2 piercing no umbigo. Tem um na bunda, mas é pequenininho. Agora, falando sério, na língua não incomoda? Eu vejo muitas moças com piercing na língua, não incomoda nada? Não, absolutamente nada. Eu nem sentia. E fica furado, deixa eu ver. Fica o furo, não? Tem um furinho, assim. Deixa eu ver. Ah, tá aí. Mas já tá fechado, já não... Não consigo mais pôr. E onde é que dói mais pra fazer o piercing? Que mais doeu foi esse aqui. Ah, esse doeu horror. Esse é onde? No lábio? É aqui, assim, tinha uma bolinha. Mas peraí, deixa eu ver aqui. Ficou uma marquinha. Ficou. Eu não, sabe o que é? Eu não tenho nada contra o piercing, não. Agora, no rosto, eu acho perigoso, porque pode ficar uma marca, depois você quer tirar o piercing aí. Mas é uma marquinha muito de leve. Super discreta. Mínima, mínima. Que se qualquer coisa você bota um corretivozinho, pronto, acabou. Pronto. Tá ótimo. Mas você tirou por causa da minissérie, basicamente, ou não? É. E acabando o ministério, você vai voltar a usar o piercing? Não, porque isso, primeiro que eu coloquei aos poucos, né? Uma coisa que machuca, na verdade. É, mas na hora de fazer... Mas eu não vou chegar e botar 300 piercings na cara, sabe? De uma vez só, senão eu levanto da cama.
Mas também é porque eu tô pretendendo seguir carreira tal, e tal. É, não, claro. E acaba... aí complica a história. Imagina, cada trabalho que eu fizer, eu tenho que tirar e botar o preço. E depois você ficando tão conhecida, tão famosa, com aqueles piercings todos de metal, você passa na rua, vai um malandro com um imã e te puxa. Imagina. Já pensou o perigo? Não ia dar certo, não ia dar certo. Bom, outra coisa que eu soube também é que você adora, ou você sabe, ou adora, ou gosta de dançar forró, é verdade? É verdade. Qual é a tua música preferida? Qual é a tua música preferida? Não, assim, pra escutar ouvir. Em casa, no meu carro, assim, eu escuto mais música brasileira, assim. Que eu gosto, assim, de ouvir um Chico Buarque, uma Cássia Eller, assim, que eu ouço demais. Mas, pra gosta sair pra dançar, eu danço, eu saio bastante pro forró. Forró. E o fato de estar fazendo a presença de Anitta, te ocupa a semana inteira? Quantos dias por semana você grava? Hein? Inteiramente. Inteiramente. É, eu gravo... Na verdade, seria pra estar gravando todos os dias, né? Só... De vez em quando, acabam tendo várias frentes de gravação e, digamos que eu não tô numa delas nem na outra, aí eu tenho uma folga. Aí é ótimo. Aí maravilha. Eu tiro pra ir ao cinema. Você vai muito ao cinema? Eu vou. Agora, nesse momento, sei. Não muito. Não, né? mas você gosta, né? Adoro. Você sabe que você tem 19 anos, mas você tem, inclusive no vídeo e mesmo pessoalmente, você parece mais moça. Uhum. Você foi barrada em aeroporto querendo embarcar sem documento, ou no cinema, ou no trânsito? Como é que você está guiando? Cadê a carteira? Não, eu nunca fui parada no trânsito, mas eu, sempre que eu vou entrar num lugar, qualquer ele que seja, chega e me pergunta. Mas vem cá, cadê a carteira? Carteira de identidade, por favor. Aí eu falo, ai meu Deus. Aí eu dou a carteira de motorista, falo, ó, aqui. Não Pronto. Só tenho 18 anos, como eu já sou motorista. E tudo falso, carteira, tudo falso. Olha, você sabe que nós temos aqui na produção? O Fabinho, que é aquele rapaz que está sentadinho ali, aquele bem minhonzinho, com o cabelo que ele resolveu fazer um corte do Tintim agora, que é um tupetinho, que ele fica falando aqui que é um exímio dançarino de forró. E pronto. Então, você... O que que é, Fabinho? Você não dança forró? Mais ou menos. Que sem ver. Você não gostaria... Você se incomodaria de... dançar um pouquinho pra gente ver? Ih, com o Fabinho? Pai. Só um pouquinho. Com esse sapato. Ai, se caiu, vocês vão rir, não, não, ele né? segura, ele segura. Ele segura. Dança um pouquinho pra gente, não é verdade? Vai, Mel, vamos ver, quero ver. Ai, meu Deus. Esse sapato. Enorme, tudo. Duro. Mandou ver. Ele dança legal? Dança. Não, senão a gente... Perfeitamente. Senão a gente põe ele na rua. Na hora... Ele fica dizendo aqui que dança e tal, não sei o quê. Dança bonitinho, né? Dança bem, muito bem. Obrigada. Minhazinha. Obrigada. Você não existe, você... Que muito obrigado. Cala a boca, vai-te embora. Tá atrapalhando? Minhazinha, você é um encanto. Inteligente, obrigada. Bonita, simpático. Adorei te conhecer. Também. Obrigado. Eu gostei mais ainda de vocês, que eu tô mais perto. Mel, Lisboa, daqui a pouco a gente volta.